depois. Vai andando pra lá, Giovana. Vai indo pra lá, mais pra cima, pra não molhar os pés. Tô gravando. Vai até lá nas pedras, vai. Dá uma olhadinha. Vai indo. Vai mais pro lado direito aqui. Fica em cima da pedra e olha pro pai agora, as duas, rápido.